Eu já tô começando esse vídeo aqui de forma diferente. Você tá vendo aqui que eu tô meio que. É, não é o que parece, tá, mano? É só uma dancinha. Enfim, por que que a gente tá fazendo isso aqui num mapa romântico? Tá, calma lá, é o seguinte. Tem uma rainha nesse mapa aqui, uma fada, não sei. Não li direito, eu só li a descrição. E é o seguinte, esse mapa aqui, ele testa a dupla, entendeu? Então a dupla tem que estar em sintonia para conseguir passar esse mapa aqui. E como tá chegando o Dia dos Namorados e a gente não vai fazer nada nos Dias dos Namorados, eu decidi gravar esse vídeo aqui. Mas não é o que parece, tá? Não é o que parece. Então vamos partir, vamos começar logo esse mapa que a gente já começou, já pode ver que tem. Ai, que lindo isso aqui, vai. Ok, partimos. Vamos lá, que tem aqui um textinho. Ah, isso aqui é o que eu falei para vocês, ó. Você foi trazido para cá porque eu senti uma conexão forte entre você e seu parceiro. Ah, mas é, olha que. Deixei no vácuo. Vocês dois têm um desafio pela frente. É, eu sou a fada, papapá, beleza, mesma coisa estava na descrição. Esse é meu reino, eu preciso da sua ajuda. Beleza. Code repeat that. Ah, que é isso? Ah, tá, beleza, tranquilo. Vamos lá então, vamos Primeiras ver. damas. Ah, muito obrigado. Ah, tá. Isso aqui é um labirinto, eu tô vendo no mapa ali. Ei, rapaz, será que a gente tem que ir junto? É, acho melhor. É melhor ir junto, né? Né? Tá, eu vou riscar pra cá. É. Opa, tem a pasta. Tá, não tem nada aqui. Ah, Beleza, acho que não é é lá. pra cá, não, não é pra cá, não. Dá pra ver no mapinha ali, de repente. Pera aí. Opa! Não. Eu tô escutando, tem uma fenda aqui, ó. Tá, mas é o único lugar. Aqui é a fenda que a gente vê. É aqui, é o único lugar que tem pra vir aqui agora. Ok. Tá, eu não entendi no porquê. Opa, ah, tá. Agora ia falar por que que tem que ter dois. Once you chose your path, you cannot return here. Ah, uma vez que você escolher, você não pode voltar. Tá, mas então aqui cada um de nós tem que escolher um coração. Isso aqui é meio que, né, uma história que eu não entendi muito direito. A gente tem que achar uma luz no final e se encontrar. Só tem como prosseguir com as duas juntas e alguma coisa assim. Beleza, eu vou escolher. Qual que você quer? Qual que você quer? Você quer o rosa? É, acho que é rosinha, Então eu vou no vermelho, beleza. Acho que é, beleza, tchau, Vitinho. Ai meu Deus do céu, adeus, beijinho, down, down. beijinho, beijinho. Não, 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 ai, ai, que lindo, vamos. Ok, tá, agora sim estamos separados. Acho que. Ok, nós dois tem que achar uma saída, uma luz, eu não entendi direito. Tá, mas dá pra subir em cima aqui. Ah, bom, tá bom, o cara não ia deixar esse bug no mapa, beleza. Ok. Ah, eu tô com medo, eu não quero ficar sozinho. Tá, aqui não tem nada. Se você achar alguma coisa, você me fala. Tá. Cara, labirinto é uma coisa complicada. Porque se você começa a errar tudo, depois você não lembra onde você já foi, que nem eu tô fazendo. Ah, não, aqui eu acho que eu não vim ainda. Beleza, acho que eu tô no caminho. Achei. Achou? Onde você achou o quê? Achei uma luz rosa. Ai, meu Deus. Opa. Quando eu cheguei perto dela, ela tipo. Ah, tá, pera. Achei uma tocha, é isso? É isso. Eu achei uma tocha aqui, acendeu. Aí. E agora? Aqui, ó, a fenda aqui, ó. Ah, li É ela. beleza, liberou a fenda. Ai, que lindo. Ok, é perigoso ir sozinho. É, pegue isso, ok? Pera, deixa eu pegar isso aqui. Quando você estiver pronto, minhas asas. Ah, beleza. Quando a gente estiver pronto, as asas dela vai carregar a gente pra onde temos que ir. Beleza, acho que temos que ir pra. Ai, meu Deus do céu. Opa, tem mais um texto aqui? Não tem? Hey, my name is Twitter B. You may see my later if you need help. Bye and good luck. Ok, se a gente precisar dele, a gente tem que olhar. Tá bom, vambora. Eita, pega! Nossa, Vitinho. Socorro. Ai, dei um Acho que é melhor beijo no correr. zumbi, velho. Mais confortável. Melhor correr, será? Tem a placa 11, defende Argonne. Ah, não consegui ler, velho. Uma vez que. Ah, acho que a gente tem que matar eles, cara. Acho que tem que matar eles. Fui beijado. Ai, eu beijei você. Sem querer. Ai, que lindo, velho. Beijinho no zumbi. Beleza, o zumbizão já foi. A Heart Flash não é mito, né? Ok. Vamos ler a placa aqui agora, né? Once the fiends are gone, use the rune to help you move on. É pra gente usar a runa pra gente seguir em frente. Eita, pega! Tá, beleza. Ah, tamo juntinho por enquanto, tudo certo. Sem problemas.
De novo? Sua jornada. Tá, a nossa jornada vai levar a gente pra caminhos diferentes, mas a gente tem que trabalhar junto mesmo assim. Pra se encontrar depois de novo. Dá beijinho, dá beijinho, dá beijinho. Ah, ok. Tá, eu vou pra direita que eu gostei dessa escada aqui. Tá. É. Oi, de novo. I found this weird glory. Ah. Vai lá, vai lá, vai lá. Não tem nada lá. Tem um coração ali. É, mas eu peguei bolinha de impulso aqui. Eu acho que se a gente tem que trabalhar junto. Provavelmente. Eu tenho que te jogar pra dentro ali, né? Tá aí já? Posso atacar? O que você vai atacar? Vou atacar a bolinha de impulso. Ah. Vai. Acertou! Tranquilo. Falta mais uma aqui, ó. Tem que tacar outra aí? Eita, pega. Tá, vou tacar. Calma aí. Fica parado. Foi. Ah, miserável! Ok. Aí, que tá escrito aí? Que tá escrito aí? Ah, você ativou alguma coisa. Você apertou aí? Eu apertei alguma coisa aqui. Você apertou? Aperta de novo. Ativou um vento ali. Now call on the wind fury. Ah, beleza. Okay. Beleza, você apertou e me jogou. Tá, acho que é isso. Ok. Acho que é. Oxi, confuso, mas tudo bem. At last you have found the joy. Tá, a gente achou uma joia, mas nossa jornada ainda não acabou. Vou pegar ela. Defeat the fiends. Ok, ok. Acho que agora a gente vai começar. Ulala. Ok. Olha só o Robson aqui, velho. Ai, que lindo. Ai! Ok, algo me diz que zumbis estão pra. É. Tem alguma outra arma sem ser. Essa carniça aqui? Mata os zumbis, mata os zumbis. É, eles não vêm pra cá. Tá ok, tranquilo. Mas vão nascer de novo, quer ver? Ah, se não passar reto, não. É, então vambora. Esse aqui vai nascer. Esse aqui vai nascer. Vai, não. Não vai? Foi. Ai, carai! Nossa, tomou uma só. Ah, vagabundo. Ok, Vitinho, acho que a gente tem que matar esse aqui, ó. Ai. Vitinho, né, tem que destruir isso aqui. Você protege aí enquanto eu. Tá ok. Eu tô vendo que tem alguma coisa pra cá. Vai destruir, beleza. Foi, foi embora, vambora. Deixa o zumbi aí, deixa o zumbi aí. You did it! Pays with me and send your screenshot on Twitter. Jail is reset. Ok, era isso? A gente salvou o reino da moça? Acho que sim. É só isso! Eu sei. É! Thank you, brave heroes, for saving my forest. You are excellent pair. Ah, que isso, a gente são os heróis, somos um excelente par, bicho. Ai, que lindo. Tá, a gente salvou a floresta. Cara, eu gostei. Eu achei legal a interação do mapa. Eu acho que poderia ter sido um pouco mais longo, assim, pra mostrar pra vocês que realmente a minha conexão com o Vitinho é forte. Não é o que vocês estão pensando, mas é forte. É forte. Mas beleza, mano, se vocês querem mais vídeos desse estilo aqui de trabalhar em equipe, inclusive eu tô fazendo um Death Run de equipe que vai ser lançado muito em breve aí. Enfim, não posso ficar dando muito spoiler, beleza? Mas é isso, se vocês quiserem mais vídeos desse tipo aqui, deixa nos comentários, por favor. E eu vou ficando por aqui, um abraço, um beijo e tchau, obrigado!